Fiquei 20 km aqui, ó, mas... Já deixa eu precisar o que é este. Yeah, nunca fizeste. Esta nunca fizeste? Não. A gente pode ir no dia 30 de manhã, que é num sábado de manhã, encontra-se lá em Lisboa e dá-se lá. Sim, isso que eu ia fazer, isso eu fui de dia, porque é melhor para caminhar. Então eu gosto de ver as coisas direitas, não é? À noite vocês podem caminhar, à noite. Look at people and I wonder all day.
your way. And then I think about myself and I stay. I'm a pretty boss, we're gonna shit bright white. I'm a freak in the sheets, but I got class. I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to you. Que não sai. Make you out for what you say to me. Look at every single need. If you got what I need, then oh, I'll take you on like a big deal. Eggs you can unseal, key in ignition. Just keep me full like I had a meal. Once in a while, feel on my eye. I know you like it, can't fight it. I'ma let you ride the wave. I'm New York and go. Feel the shock waves. We'll be right back.
Está bem mais perto, anda, tá. Mas já perigou-se. Já não vou para aí agora. Cuidado, El. É fácil, mas sempre a bolsa. Quente o ar. Sás, nossa, quase. Sás, como é isto? Não tem muita água, bem, mas é de noite. Tem toda a cascata tem sua beleza. Mais um pouco. Sempre pequeno este.
viu? Ah, viu, tem uma coisa. Qual? Tudo tu achas? Yes, yes, e está escrito. É a rede do inferno, é a rede do inferno. Não, a rede do inferno superior. Porque a rede do inferno é o do passo da amada de Rodrigues. E a rede do passo, essa é o fone. Quantos quilômetros tem este, entendes? A rede do inferno fluente. Está engraçado. Isto não é gigante aqui, isto é novo. Não é saber. Eu sabia que era a rebeira do inferno, mas depois era depois a cara de Bosch. Está lá. Tu que sabes. Olha, está aqui o percurso, vê. Vê, olha, vê com as cascatas. Tem um caminho ali que eu estou para a frente, está a ver? Tem um caminho ali. Aqui sim, um caminho lá. Não, nunca fez, nem. Nunca fez esse. Fizemos? Isto aqui é aquela do Folha de Alvo. Sim, sim. É essa? Bater lá embaixo de uma coisa. Olha, está aqui. Yeah, deve chegar ao mesmo lado. Caramba, mais lombo. Mas não diz. Não diz a indicação também. Mas dá por quê?
It's a long road when you're on your own, and it hurts when they tear your dreams apart. And every new town just seems to bring you down, trying to find peace of mind can break your heart. It's a could use a friend. Where the road ends, that's the place for me, where I'm me in my own space, where I'm free, that's the place. It's a long road. Muito farta agora ela. And it's hard as hell. Tell me, what do you do to survive? When they drop the first flood, that's just the start of it. Day and night, you've got to fight to keep alive. Hoje 27.